Resca. Despede manteiga, não. Vai por aí. Já vai para trás. Sim, vai estar aí por trás. Olha, mas essas pessoas que tu estavas a fazer o homem, não? Isso é isso. O árbitro agora está a dizer: olha, aqui não, há crianças a ver. Tu viste, senta-me em cima dele.